Olá, consultores e consultoras, esse é o nosso meio de consultoria e hoje eu quero falar com você sobre o consultor de alimentos e as boas práticas. Qual que é o seu papel como consultor na implantação das boas práticas aí no estabelecimento dos seus clientes, tá? Então, se você tem dúvidas sobre esse assunto, fica comigo até o final. Aproveita, tira suas dúvidas sobre esse assunto comigo aqui. E já me conta da onde você é, de que cidade você está falando aqui comigo. Conta aí que eu quero saber. Deixa eu ver, o pessoal já está chegando. Beber uma aguinha aqui. Deixa eu ver quem está aqui comigo. Ale, Pamela, Lisandra, Joel, Fernanda, Amélia, Simone, Sueli, Cristina, Valéria, Liz, Laila, Eli, Elô, Gabi, Denise, Simone de Brasília, Sara, Amélia de São Paulo, Tiago, Anderson, o Gabriel. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso meio de consultoria. Uma ótima semana para vocês. Que Deus abençoe vocês aí no trabalho de vocês, no dia a dia de vocês, tá? Olha aí, a Laila do Rio, Lisandro de Pires do Rio, olha aí que legal. Sejam bem-vindos. Bom, vamos falar de boas práticas, vamos falar de consultoria e como que tudo isso funciona junto, tá? Bom, consultoria vocês já sabem que é uma prestação de serviço que o profissional da área de alimentos oferece para os serviços de alimentação ou para outros nichos que ele deseja atuar, com o objetivo de trazer melhorias, resolver problemas e atender à fiscalização sanitária. Então, isso a gente já sabe, tá? Uma dessas soluções, focada então no atendimento à fiscalização sanitária, é a implantação das boas práticas. E, Maiara, o que são boas práticas? São procedimentos que devem ser adotados na rotina, na estrutura, né, nos processos do estabelecimento, do serviço de alimentação, no caso, que é o nosso foco aqui, com o objetivo de garantir a qualidade higiênico-sanitária dos alimentos, ou seja, oferecer alimentos seguros para a população. Então, todo restaurante, lanchonete, padaria, supermercado, enfim, precisa oferecer alimentos seguros para os seus clientes. E para que ele consiga garantir essa segurança, ele precisa, então, adotar os procedimentos de boas práticas, que estão relacionados com sua estrutura, com seus processos. Enfim, com essa rotina, né, que envolve essa manipulação desse alimento, tá? O consultor, então, é o profissional mais capacitado para ajudar esse serviço de alimentação a adotar esses procedimentos. Por quê? Gente, a grande maioria dos serviços de alimentação nunca ouviram falar de boas práticas. Os donos não conhecem a legislação sanitária, então eles abrem o negócio e fazem o negócio funcionar de acordo com o que eles entendem que uma cozinha funciona. Por isso que muitas vezes a gente chega num restaurante como consultor, como consultora, e a gente percebe uma bagunça, uma desorganização, sujeira, falta de controle da própria preparação dos alimentos. Por quê? Porque falta esse conhecimento. Nem sempre, gente, um estabelecimento está sujo, desorganizado, porque o dono, ele é irresponsável, porque ele está agindo de qualquer jeito. Às vezes é a falta do conhecimento. Ele faz como ele acha que deve ser feito, como ele aprendeu na casa dele. A própria equipe também não é capacitada para isso, então acaba cada um fazendo do jeito que acha que é certo. Aquela cozinha fica uma bagunça, fica desorganizada, não funciona adequadamente. E a falta de conhecimento sobre segurança dos alimentos, sobre crescimento microbiano, sobre perigos físicos, químicos, biológicos, sobre contaminação cruzada e tudo mais, que são todos esses termos técnicos que a gente conhece, eles não fazem ideia do que é. Eles não sabem o que são boas práticas. Então, quando você chega para um dono oferecendo um serviço de boas práticas, ele não tem ideia do que é isso. Por isso que eu falo para você sempre oferecer o serviço utilizando uma linguagem simples. Sempre oferecer os seus serviços focando nos benefícios e não nesses termos técnicos que ninguém entende, só você, tá? Por quê? Porque não faz sentido pro dono. Se você for perguntar para ele assim: ah, você tem as boas práticas implementadas no seu restaurante? Ele vai olhar pro seu cara e vai falar: tenho a mínima ideia do que é isso. Então, você conhece a RDC 216? Piorou, né? Que ele não sabe mesmo o que é.
E não é porque ele não quer saber, gente, é porque ele nem sabe que ele tem que saber sobre isso. Então é você que vai trazer esse conhecimento, esse entendimento, essa informação para o dono e para a equipe, tá? Por isso que quando eu falo que na abordagem vocês devem focar nos benefícios, porque isso tem só de uma forma mais clara, faz mais sentido para o dono do que você falar em termos técnicos. Mas esse é um assunto que a gente pode conversar num outro momento. Então, qual que é o papel do consultor nesse processo de ajudar o cliente no atendimento à fiscalização sanitária com a implantação das boas práticas? É justamente identificar em que pontos esse estabelecimento não atende à legislação, e a gente faz isso através de checklist, a gente levanta os dados, faz uma análise total do estabelecimento em relação à estrutura, processos, equipe, documentações, para a gente entender como esse estabelecimento funciona, onde ele atende, onde ele não atende à legislação. Gente, se vocês tiverem dúvidas em relação a tudo isso que eu tô falando, já deixa aqui nos comentários para eu já responder vocês, tá? Depois que a gente faz essa análise, a gente estuda esses dados para entender, então, o que já tá ok, o que a gente tem que adequar, tá? E aí, depois disso, a gente planeja todo esse processo. Como serão as visitas, quais são os prazos que nós, junto com o nosso cliente, daremos para cada adequação, quanto tempo que a gente vai dar de uma adequação para outra, quando que a gente vai fazer treinamentos, quando que a gente vai implantar os POPs, quando que a gente vai implantar planilhas, quando que a gente vai implantar o manual de boas práticas, tudo isso tem que ser definido. Tem que ter um planejamento para isso, para que a gente não deixe a consultoria assim, sabe? Indo com a barriga. Se eu tenho prazo, eu vou seguir prazo. Então, se eu tenho que entregar o manual para o meu cliente até tal data, o que tem que acontecer antes para que eu consiga fazer esse manual? Então, a gente tendo prazo, a gente consegue ir agilizando, acelerando isso. E o prazo a gente define junto com o dono e com a liderança do estabelecimento. Nunca você vai definir prazo sozinho, porque não depende só de você, tá? E aí, depois que a gente fez a análise, mostrou para o nosso cliente a realidade do estabelecimento dele, planejou todo o processo, aí a gente parte para a adequação, para a execução, então, de tudo que foi planejado. E aí eu vou começar, então, com capacitação da equipe, vou começar, então, orientando o meu cliente sobre o que ele tem que providenciar. Uniformes, a parte estrutural, de repente fazer uma reforma, de repente comprar prateleiras, de repente comprar mais utensílios, de repente ter o termômetro, né? Ter os saquinhos das amostras, as etiquetas. Então eu vou direcionando o dono e a liderança em relação ao que eles precisam providenciar. Ao mesmo tempo eu vou capacitando a equipe em relação ao que a gente tem que mudar nos processos. E, consequentemente, eu vou elaborando a documentação necessária, POP, manual e as planilhas de controle. Então, o consultor é quem vai fazer as mudanças acontecerem junto com essa equipe para que haja atendimento à fiscalização sanitária. Como que eu atendo a fiscalização sanitária? Adotando os procedimentos de boas práticas, que foi o que eu falei lá no início, tá? Então, vocês conseguem entender que o consultor é quem vai conduzir isso, porque sem essa condução, essa visão que o consultor tem de futuro, essa visão que o consultor tem de problema e solução, essa equipe não sabe o que fazer, então é o consultor que vai direcionar, ele tá na frente, a equipe vai seguindo ele, as orientações, a liderança vai providenciando tudo, e isso, gente, vai acontecer aos poucos, não é tudo de uma vez. Por isso que o processo tem que ter planejamento. Senão a gente vai querer implementar tudo, ou a gente vai ficar toda hora cobrando o nosso cliente a mesma coisa, sendo que tem prazo. Então naquele prazo é que eu vou cobrar ele disso. Agora eu vou focar nisso aqui. Tem uma sequência das adequações acontecerem. Então quando a gente tem planejamento, que é o que falta em muitos consultores por aí, a gente consegue executar tudo de forma organizada, seguindo prazos, responsáveis, cronogramas, enfim. Então, tudo fica mais organizado e começa a funcionar, tá? Miriam, suas visitas são com carga horária estabelecida? Com certeza, tá, gente? Tem que determinar isso com o seu cliente lá no fechamento de contrato, tá? Antes de você fazer análise, antes de você fazer diagnóstico, antes de você planejar qualquer processo, essa carga horária de visita já tem que ser estabelecida. E isso vai variar de acordo com a urgência que o seu cliente tem para entrega de resultados, vai variar de acordo com a sua disponibilidade na sua agenda. De repente, você não tem 3, 4 horas disponíveis para o seu cliente, você tem 2, tem 1. Então, depende da sua agenda, depende da necessidade também de estar ali. Se é um estabelecimento maior, gente, a visita vai ter que ser mais longa. Por exemplo, num supermercado, se eu querer inventar uma visita de 1 hora num supermercado,
supermercado, gente, eu não saio nem do primeiro setor. Então, se eu tô trabalhando com supermercado, no mínimo 3 a 4 horas por visita, tá? Agora, se eu tô numa lanchonete, numa cafeteria, que são estabelecimentos pequenos, eu consegui 1 hora e meia, 2 horas fazer uma boa visita, observando tudo, orientando, trazendo direcionamentos específicos, até fazendo o meu relatório, de repente, ali mesmo, tá? Se for uma forma de você trabalhar. Então, tem que analisar cada cliente, mas tem que estabelecer antes, porque você vai seguir essa carga horária, até para você organizar a sua semana, até para você organizar a sua própria agenda e poder ir encaixando outros clientes. Então, tudo tem que ser já pré-estabelecido, tá? Mais dúvidas, gente? Podem mandar por aqui. Então, qual que é o papel do consultor no processo de implantação de boas práticas? Ser realmente quem vai conduzir essas mudanças, quem vai ajudar a equipe a entender o que, que precisa ser adequado e ajudar eles nessa adequação. Porque é você que entende de boas práticas, é você que entende de legislação, é você que entende ao olhar a cozinha, analisar os processos, é você que consegue identificar o que está certo e o que está errado. Então, você vai ser quem vai conduzir essa equipe para chegar nesse objetivo, que é atender a fiscalização sanitária. É você que vai treinar, é você que vai fazer documentação. E a minha voz tá indo embora, né? É você que vai fazer a documentação. Então, é super importante que você entenda o seu papel, a sua responsabilidade. O que você disser, o que você orientar, é o que essa equipe vai fazer, tá? Então, esteja junto com eles. Tire as dúvidas, oriente, cobre e também seja muito junto com a liderança, porque é eles que vão orientar, cobrar também a equipe na sua ausência. Porque você não vai estar ali todo dia, então na sua ausência eles têm que continuar cumprindo com as boas práticas. Como? Com a orientação do gerente, com a orientação do dono. Então, donos e gerentes precisam ser treinados, donos e gerentes precisam ser capacitados para poder conduzir esse processo junto com você, tá? Deixa eu ver a dúvida aqui. Como iniciar esse trabalho de consultoria, Marta? Marta, se você nunca atuou como consultora, qual que é a minha orientação para você? Faça a imersão Como Fazer a Consultoria em Serviço de Alimentação, que é o nosso curso completo de consultoria. É lá que eu vou te ensinar como começar do zero. É lá que eu vou dividir com você minhas ferramentas, minhas planilhas, minha estratégia, tudo. Porque esses passos que eu falei de análise, apresentação de diagnóstico, planejamento e execução, você precisa de ferramenta para isso. Como que você vai fazer essa análise? Com qual ferramenta? Como que você vai apresentar para o seu cliente esse relatório de diagnóstico? Eu vou te dar a ferramenta. Como que você faz o planejamento de cada adequação? Eu vou te dar a ferramenta. Como que você faz o cronograma de execução do processo? Eu vou te dar a ferramenta. E eu vou te ensinar como preencher, como aplicar, como fazer a reunião com o seu cliente e como começar a executar. Então, se você não está num local que te prepare para isso, fica difícil iniciar, porque você não tem método de trabalho, você não tem ferramenta, você não vai saber conduzir o processo, acompanhar as mudanças, tá? Então, vem para a imersão, a minha equipe pode te passar as informações para você poder participar e você poder se capacitar para isso, tá? Sobre o primeiro pagamento, você inicia suas visitas antes ou depois? Qual o prazo mínimo para o primeiro pagamento? Miriam, isso você combina com o seu cliente, tá? Não tem regra para isso. Tem consultor que trabalha com entrada e parcela o resto, tem cliente que prefere pagar à vista, tem cliente que não quer dar entrada, quer pagar por mês. Aí no contrato você vai definir uma data para ele começar a te pagar e você pode começar antes do pagamento, não necessariamente você tem que só ir depois. Tudo depende do que for combinado em contrato, tá? Então, dá uma olhadinha aí nos seus contratos, vê se tem essas cláusulas para você poder combinar aí com o seu cliente. Inclusive, se você é aluno da imersão, você vai receber um modelo de contrato e vai entender como preencher o contrato, tá? Mas o cliente pode pedir para pagar em parcelas? Como determinar a forma de pagamento? À vista ou parcelado? Laila, isso você entra em acordo com o cliente no fechamento de contrato. Sim, ele pode pedir para pagar em parcelas. A maioria dos clientes preferem parcelado do que à vista. Tem cliente que prefere à vista, tá? Mas a grande maioria vai querer parcelar. E você pode combinar. É uma entrada e tantas parcelas. Qual que é a minha orientação aqui pra você? Nunca faça parcelas maiores do que o seu tempo de processo. Então, vamos supor que você fechou um contrato com seu cliente de 6 meses. Você não vai parcelar em 10 vezes, tá? Por quê? Porque você vai acabar o processo antes. E aí pode ser que ele não te pague as parcelas dos meses que você não tá indo, entendeu? Você já entregou o resultado, mas na cabeça dele, ele pode achar que se você acabou o serviço, ele não tem que te pagar mais. Então,
Se você for parcelar, parcele pelo tempo do seu contrato. Porque aí você vai visitando e você recebe no mês. Você visita e recebe do mês. Você visita e recebe do mês. E tá tudo certo, acabou o processo, acabou a parcela também. Isso fica mais fácil do seu cliente entender, tá? Porque, gente, infelizmente tem muita gente que age de má fé, tá? Infelizmente tem. Gente que acha que... porque o processo acabou, não precisa te pagar, gente que... Isso acontece em todas as áreas, tá, gente? Isso não é algo da consultoria. Todos os profissionais que trabalham podem passar por isso, tá? Eu, na consultoria, graças a Deus, nunca tive problema com cliente, tá? Mas em outras áreas já tenho problema com clientes, com outros tipos de clientes, que não são da consultoria, tá? Dos meus clientes de restaurante. Em outras áreas, já tive problemas com clientes de não querer pagar, de atrasar pagamento, e da gente ter que entrar em contato pra pagar, entende? É super chato isso, porque a pessoa sabe a responsabilidade dela, mas às vezes age errado, tá? Então, parcele pelo tempo do seu processo. Porque aí você vai estar tendo contato com ele, você tá falando com ele, você tá interagindo com ele. E aí você fica mais fácil de você cobrar, tá? Então, é uma orientação que eu dou pra vocês. Em relação a querer cobrar juros, tá? Que a Laila tá perguntando aqui. Isso você tem que entrar em contato com o advogado pra ele te orientar. Você não pode colocar os juros na sua cabeça, tá? Então, entre em contato com o advogado se você quiser colocar essa cláusula de juros para atraso, tá? Que é opcional, você escolhe se você quiser colocar ou não, tá? Mas pode acontecer, e então por isso que eu já oriento vocês. Deixa certinho em relação ao seu tempo de processo, para você não ter esse desgaste de ter que ficar indo lá no estabelecimento cobrar o seu cliente depois. Você já vai estar indo visitar, então é mais fácil de você cobrar caso ele esteja atrasando, tá? Eu, como eu disse, nunca tive problema em relação a pagamento com o cliente. Então, eu nunca precisei ficar cobrando cliente de consultoria, dono de restaurante, para me pagar. Sempre foi muito tranquilo. Alguns pagaram à vista, alguns pagam a parcelado, mas pagam certinho. Alguns dão uma entrada e parcelam algumas vezes. Então, isso é uma coisa que a gente negocia com o cliente e eu não tenho problema em relação a isso. O dia que eu tiver, eu conto para vocês como foi. Mas com cliente de consultoria, eu nunca tive, tá? E aí, você... combina tudo certinho com ele, deixa tudo em contrato e vamos seguir o contrato. Tanto eu, consultora, como ele, meu cliente, tá? Rossi Freitas, então, gente, tem que ser meu aluno da imersão, que aí eu divido as minhas ferramentas com vocês, gente. Como que monta um contrato? O contrato tem que ter os seus dados, dados dos clientes, o serviço que ele contratou, suas responsabilidades, as responsabilidades dele, a forma de pagamento, a data do pagamento. São informações que todo contrato tem que ter. Assinatura. Agora, pra você conhecer o contrato que eu uso, a forma que eu trabalho, você tem que ser meu aluno, gente. Pra eu dividir meu contrato com você, tem que ser meu aluno. Aí você vai ter acesso às minhas ferramentas, minha proposta, meu contrato, como que eu precifico, como que eu analiso o que o cliente precisa, quais ferramentas que eu uso na consultoria, quais planilhas que eu uso, quais POPs, qual manual, qual cartaz educativo, tudo. Como que eu faço treinamento, como que eu faço dinâmica. Tá tudo no meu curso, tá, gente? Então, pra ter acesso às ferramentas que eu uso, se eu fechar um contrato hoje, essa ferramenta que eu vou utilizar e eu vou dividir com você, você tem que ser meu aluno, tá? Porque aí você vai ter acesso com profundidade aos meus materiais, você vai poder baixar e aplicar aí no seu cliente também, tá bom? Mais alguma dúvida, gente, que eu possa ajudar vocês? Então, assim, o papel do consultor é conduzir todas as mudanças que serão necessárias para ajudar o cliente a implantar as boas práticas. Até a documentação em dia, a equipe capacitada, o estabelecimento funcionando adequadamente, para não ter aí problema com a vigilância sanitária nas visitas, tá? Então, qual que é o papel do consultor em relação à implantação das boas práticas? Ser quem vai conduzir todas as mudanças necessárias para o estabelecimento poder atender a vigilância sanitária e não ter nenhum problema com fiscalização. Certo? Espero ter ajudado vocês com essa questão. Tenha ficado claro aqui a sua importância nessa jornada que o cliente tem que passar para atender a vigilância sanitária e que você tenha entendido a sua importância nisso tudo. Porque sem você, esse estabelecimento não sabe o que fazer, não sabe quando fazer, como fazer, por que fazer. Então é você que vai trazer todo esse conhecimento, todas as mudanças necessárias para esse estabelecimento funcionar adequadamente.
tá? Isso mostra para nós o quanto o consultor é importante, quanto que ele é um profissional necessário para a oferta de alimentos seguros para os consumidores. Nós, como consultores, ao ajudar o cliente na implantação de boas práticas, nós estamos ajudando o cliente a entender o papel dele como estabelecimento no mercado. A gente está ajudando o nosso cliente a entender que ele pode ser um local que origina surtos alimentares. E, além disso, a gente consegue ajudar o nosso cliente a evitar que esses surtos alimentares, essas doenças, essas contaminações dos alimentos aconteçam. Consequentemente, a gente está contribuindo com a própria saúde pública do nosso município, porque se as pessoas não estão ficando doentes por causa de alimentos contaminados, elas também não estão indo para posto de saúde, elas não estão indo para hospitais, elas não estão ocupando leitos de hospitais, usando medicação da saúde pública, do SUS, por exemplo. Por quê? Isso é importante. Porque esse leito, essa medicação, poderia estar sendo usado por pessoas que têm doenças que não são causadas por alimentos. Porque se a gente pensar, gente, uma doença transmitida por alimentos, ela pode ser evitada se a gente faz a manipulação correta. Então, aquela pessoa que foi lá, comeu o alimento no restaurante e ficou doente, ela poderia não ter ficado doente se esse alimento tivesse seguro. Entende? Então, nosso papel para a saúde pública é muito importante, porque a gente está trazendo conhecimento, informação, adequação, para que essa equipe trabalhe com mais responsabilidade, o estabelecimento trabalhe e funcione adequadamente. A gente minimize as contaminações, a gente minimize o máximo que a gente conseguir doenças transmitidas por alimentos, e isso faz bem para todo mundo, para o consumidor que não vai ficar doente, para o nosso município em relação à saúde pública, que não vai ter doentes lá no hospital, lá no posto de saúde, ocupando leito, tomando medicação que poderia ser usado por uma outra pessoa, entende? Então, a gente tem uma responsabilidade muito grande mesmo, gente, em relação à segurança dos alimentos. Você, profissional da área de alimentos, é responsável por ajudar, sim, os estabelecimentos a oferecer alimentos seguros. Por onde você for, leve o seu conhecimento. Na sua casa, na casa dos seus familiares, na casa dos seus amigos, leve o seu conhecimento. Se não tiver acontecendo surtos em residências, em restaurante, a gente já tá fazendo uma diferença enorme para muita gente, tá? É isso. Se você ficou com dúvida, pode deixar aqui embaixo desse vídeo que eu vou responder você, tá? E amanhã a gente volta com mais um meio de consultoria, com mais conhecimento sobre consultoria para você e para sua carreira. Sucesso para você, um bom dia, bom trabalho, Deus te abençoe, até amanhã.